abençoe. Deus te abençoe. Não sai agora, espera aí, nós temos um testemunho para dar aqui. Amém. Aqui tem um testemunho de um irmão, ele está fazendo um agradecimento. O irmão dele, o nome dele é Josué. Agora, o sobrenome dele fica um pouco difícil, eu creio que é Crass. Ele está dizendo assim: eu queria agradecer a Deus por uma cura que eu tenho recebido. Eu estava com a garganta com muita dor, com febre, dor de cabeça. Mas em vez de ficar deitado na cama, eu me levantei pela fé e vim para o culto. Tendo a fé que o irmão Branham falou, você tem em você mesmo o poder de ser curado. Agora eu estou curado, graças a Deus. Amém? Salva de palmas para Jesus. Você vai abraçando seu irmão, cumprimentando ele e vai cantando. Essa noiva linda, e nesse amanhecer brilhante estaremos todos juntos. Diga, não queremos dizer, só quero dizer adeus, Mateus. Até, até. Tua presença nos anima. Anelamos que fiques mais. Muitas bênçãos receberemos de teu ministério e teu dom. Mas agora tens que partir. Te pedimos que voltes outra vez. Diga pro seu irmão: não. Eu só quero, só queremos. A trompeta fina em um momento. Cruzaremos os continentes. Te encontraremos no mundo. E nesse amanhecer estaremos todos juntos. Não queremos. Não queremos. Cante agora. Só queremos dizer. Até.
bênçãos receberemos de teu ministério e teu dom. Mas agora tens que partir, te pedimos que voltes outra vez. Não queremos dizer, só queremos até ouvirmos a tua. Thank you.
todos. Canta, volta. Até. Até ouvimos. Até ouvimos a trombeta fina. Em um momento sairemos daqui. Cruzaremos. Cruzaremos onde? Te encontrarei, ó. Tudo outro. E nesse amanhecer Até ouvimos
abraçando os irmãos. Vou ver vocês ali. Conta
Vamos lembrar do irmão Neto e do irmão Carlinhos que carregaram os irmãos para o aeroporto. Cante! Todos.
Subimos os montes. Chegou na E. Do outro lado. Deixa amanhecer. Estaremos todos. Momentozinho, olha, quero agradecer a todos por ter compartilhado
dessa convenção, levando mensagem para todo o território do mundo. Nós estamos só hoje aproximadamente 15 mil acessos na internet. Olha Deus. Aproximadamente 35 países. Glória a Deus. É um avivamento. Isso não é da carne, não, gente. Começar essas mulheres vestem decente. Veve a palavra. Então pode cantar, pode adorar. Não é verdade? Não é dança da carne. É estímulo. Nós somos felizes com a palavra. Não somos felizes? Somos felizes. Culto é um serviço. Então nós viemos aqui para esse serviço. É um serviço, tem que suar. Glória a Deus. Novamente nós agradecemos pastor Melquisedeque, seu companheiro. E eu creio que amanhã nós temos uma equipe já para a limpeza, passar para eles o jeitinho que nós pegamos, né? E vamos. Oração, ora por eles. Ora pela igreja, ora por eles. Ora pelo pastor, ora por nós. Nós precisamos de oração, não é verdade? Mas o senhor nunca vai ser esquecido, irmão. Brasil afora, esse povo é povo amoroso. Vai lembrar desse culto. Você vai para a internet, fica na internet aí. Um ano aí, até ter outro. Muito bom. Vamos sair devagar, nós vamos para jantar. Companheirismo, apertar a mão do outro. Amém. Nosso abraço, Deus abençoe. Devagarzinho, a fila. Ficou bom a distância. Dá uma distância de fila lá.
Deus abençoe, irmã Julie. Deus abençoe, irmã Julie. Você traduz os hinos para nós. Nós agradecemos a Deus por Ele ter colocado isso no teu coração, ter traduzido os hinos para nós. Deus abençoe. Em nome do Senhor Jesus.